YouTube, seres humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee. E galera, a gente tá aqui com mais um vídeo pra vocês, mais um vídeo de escadona. A gente tá usando aqui um arco e também um cajado que dá choque. Só que isso não é tão importante, porque na última escadona o João perdeu. O João, no caso, o irmão do Portuga, e a gente tava jogando também com o Inê. Porém, o João perder é muito mais importante, por quê, Inê? Fala pra gente. Porque ele vai ter que lamber um sovaco. Exatamente. De quem é o sovaco? Do irmão dele, do Portuga. E para de pegar madeira, para de... Tá roubando, vai dar desculpa pros outros falar que roubou, então ele não vai fazer. Vai, joga fora. Joga. Isso, não, isso. Pera aí, pronto, tá tudo aqui já, ó. Beleza. Aqui, pra quem não tá entendendo... Faltou só uma porque caiu no Void. Tá, tá, Inê, calma, não precisa dar a descrição completa do que você tá fazendo. Muito obrigado. Deixa eu continuar aqui e falar, porque é um negócio muito mais importante que eu estou empolgado pra falar sobre isso. Posso falar? Pra não falar que roubou, né? É, pra não falar que roubou. Então vamos falar certinho. Galera, a escadona é assim. Todo mundo que perde 3 vezes seguida, que é uma coisa muito impossível de acontecer. Muito possível, a não ser que a gente burle o sistema. Todo mundo que perca 3 vezes seguidas paga um desafio. O desafio que a gente escolheu pro João pagar, se caso ele perdesse 3 vezes seguida, era fazer um desafio aí com o irmão dele, o Portuga. E toda vez que ele perdesse, ele tivesse que lamber o sovaco do irmão dele, entendeu? Jesus Cristo. Só que aí que tá, o João já perdeu 2 vezes. Se ele perder agora, já era. Só tem um probleminha, né? Qual? Eu posso falar pra ele? Fala. A gente escolheu aqui, João, que você também vai lamber a teta, o pé, entendeu? Não. Ó, primeiro eu já achei que você esqueceu essa história. Vamos começar então, gente? Vamos começar? Mano, ele vai lamber o pé do Portuga com leite condensado. Não, isso não tava no combinado. É verdade, esqueci disso, tem um leite condensado também. Vamos começar esse negócio. Ele vai lamber a teta do Portuga com leite condensado. Vamos começar, 3, 2, 1 e valendo! Valendo! Poxa, o que é isso, mano? Você tá tentando me matar, Edu? Calma aí, que ainda nem... Acabou isso aqui, vocês estão... Olha lá, ele tá perdido, coitado. É que eu tô nervoso. Vai lá. A gente entende, João, relaxa. Gente entende. Nossa, João, você vai estar muito ferrado, velho. As flechas acabam, Inê, relaxa. As flechas acabam, ele vai gastar tudo, depois gasta nele. Então deixa eu continuar aqui, porque a vitória é o que interessa. Hoje a gente não pode perder. Olha o Void lá que interessa também, falou. Ô, Inê, já sabe, foco e atenção, já sabe onde que vai, né, Inê? Já sei. No Educoff. O foco, toda a atenção da escadona de hoje é pro João. É pro João. João, que João, me esquece, eu tô de boa aqui. Todo mundo quer ver, João. Para, João. Todo mundo quer ver, então é isso que a gente vai ter aí. É isso que a gente vai ter. E se caso o João perder, esse desafio, no finalzinho da escadona eu vou botar um take, assim, não é take, tá, gente? Tô brincando. É um take, assim, de várias lambidas dele, assim, só pro pessoal ficar na estiga pra ver o vídeo. Ai, meu Deus do céu. Vou colocar. Vai estar no seu canal, João, esse negócio? Eu, claro que vai. Eu podia estar no meu guardado aí pro resto da minha vida, né? Mas fazer o quê? A vida é injusta. Nossa, mano, que nojo, não, velho. Não. Primeiramente, fui eu que vou passar todo esse vexame na minha vida. Depois, como é que eu vou falar isso pros meus filhos? Ah, você mostra no meu canal? Falar assim pros meus filhos, ó, lambi a teta do seu tio com leite condensado. Isso é o pior, né, Inê? Porque ele sempre vai estar com o Portuga, entendeu? Porque o Portuga é irmão dele. Então, sempre ele vai lembrar, assim, olhar pra teta do Portuga e vai lembrar. Pô, lembrei a teta do meu irmão. Sabe? Não, imagina. Era delicioso. Nossa, que regaço. Já passei a língua lá. Não, vou virar assunto de churrasco da família. O meu irmão, ó, você lambeu minha teta, cala a boca. Ah, meu Deus do céu, eu já desisto disso aqui. É, se você perder, você já, né? Desiste? Já quer perder logo? Não. Calma. Não, se quiser, tal, você pode conversar. Olha o regaço, mano. Ele tá pegando madeira, que dó. Ah, oh, e se a gente tacasse umas flechas nele, destruísse tudo, o que aconteceria? Ah, isso não seria legal. Ai! Ah, quer dizer que você quer atacar, é isso mesmo, João? Claro. Isso mesmo? Você quer atacar logo eu que tô bem na frente? Não, vamos, Inê, vamos. Ele não abriu nenhum lucky block, vai dar dó dele dessa vez. Dessa vez a gente não vai vacilar, não. O que aconteceu das últimas vezes? A gente tava brincando, conversando, enquanto ele tava subindo, né? Louco esse escadão, entendeu? Ele ficava jogando, deixava a gente pra trás. É, deixava a gente pra trás. Dessa vez a gente vai ser pilantra, igual ele fazia com nós. Filho da mãe. Hoje o dia vai ser o inverso. Eu não vou falar uma palavrinha nessa escadona. Eu só quero ganhar. Isso aqui é a minha tática. Enquanto você fica conversando com o Edu, eu tento ganhar, porque o negócio é assim. Vamos ver hoje, então. Vamos ver hoje o que você vai fazer, João. Eu quero ver como vai ser conversar sozinho, João. Hoje você vai ser o assunto. Como assim conversar sozinho? Conversa comigo aí, Inê. Vem cá. Na verdade, você não quer me dar um abraço? Sai aí, sobe aqui. Não, eu não falo com ninguém, não. O quê? Com a vontade. Fica com tá caindo aí, João? Ô, caramba, hein? Ainda não me acostumei com esses cogumelos aqui. Dá uns efeitos muito doidos. Caramba, hein? Esses cogumelos é bom, hein? Ele pula? Ele pula, dá velocidade, dá tudo esse cogumelo.
Nossa! Gostei disso aqui. Eu não vou comer cogumelo, não. Cogumelo dá azar. Oi, que legal, Ide. Eu sei, eu tô ligado. Eu tô ligado com esse negócio aí. Daqui a pouco eu truto o spawn pra dar uma testada. Já que você tá acabando com tudo aí. Nossa, que doido! Que doido! O que? Você vai destruir... Meu spawn já tá um regaço. Quem que fez isso aqui? Nossa senhora, mas eu tô quebrando essas lucky block aqui como se não tivesse um dia de amanhã, velho. Não, quebra mesmo, né? Enquanto, tô acabando com tudo. Enquanto ele tá dando flechada em nós, raio, a gente tá regaçando ali. Tá abrindo todas as lucky block. É estratégia, isso aí chama estratégia. Por enquanto você tá enchendo o saco, João, por enquanto você fica batendo em mim, no Edu, um ou outro vai passando. Ah, meu Deus do céu, que regaço, velho. Oh, deixa eu jogar isso aqui, deixa eu ganhar, pelo amor de Deus. O que que eu vou falar pra minha mãe? Ah, não sei. O quê? Oxi, fala que deu vontade da lambidinha na teta dele, velho. Ah, claro, coisa mais normal do mundo. Fala, deu uma vontade de lamber a teta do meu irmão. Ah, então é a mesma coisa você parar alguém na rua e falar assim, tô com vontade de lamber sua teta, tem como você tirar a camiseta aí? Ué, não é sua teta. Não, é seu irmão. É subaco, é diferente, gente. É que a teta vai junto. Vou falar mais formal, axilas. Ah, pior ainda, ele não deve tomar banho, ele fede. Ô, Inê, por que você tá aqui? Vai embora. Sei lá, velho, eu acho que tipo, deu uma vontade de ficar no teu spot matando. Não. Acredita? Daqui a pouco dá a mesma desculpa de novo. Ah, escorreguei o dedo. Tô aqui junto com o Edu Koff. Escorreguei o dedo e dei TP no Edu. Então, tipo assim, então, sem querer, eu queria destruir teu parkour, velho. O game mod, ele pode fazer o que quiser. Inclusive, decidir quem vai ganhar, entendeu? Ah, o Inê ferrou tudo meu parkour aqui. Como é que vai passar agora? Me fala aí, amigo. Ah, eu vou, sei lá, vou na do Edu. Vai no Edu? Você tá ligado que eu vou deixar 100 segundos, né? Porque se você perder, aí você vai ser o próximo da fila. A gente nunca estipulou. A gente nunca estipulou essa regra, né? Tem esse detalhe que também, regra? Né? Se quem perde por segundo depois do perdedor final da terceira, talvez possa ficar no lugar, entendeu? Dele como. Não pode. Pode, a gente tem. Não pode. Sabe por quê? Sabe por quê? Senão ia ficar sem graça. Por exemplo, se o João perder agora, ele paga o desafio, correto? Certo. Então, daí, e quem que é o próximo? Vai ter que jogar outra escadona pra saber quem vai ser o próximo, tá em risco? Não, o segundo... Não, peraí, mas você perdeu a outra também, filhão. E outra, também, senão fica muito injusto também, sabe por quê? Porque, não é que eu perdi a outra, você não entendeu o que eu falei, eu vou explicar novamente, porque você não tá entendendo. O segundo a ficar aqui, porque o perdedor vai ser o João, né, pra ele pagar o desafio e a gente ganhar dele... E ele lambeu até do Portuga, entendeu? O segundo acumula uma derrota já. Combinado, então? Combinado, firmeza. Eu só acho que o Inê deveria cumprir o desafio junto comigo. E sabe por quê? Senão fica muito injusto também, sabe por quê, Inê? Porque senão a gente, nós dois fica contra ele. Então vamos fazer assim, vamos deixar disputa entre nós também, entendeu? Aí quem perder, já sabe, né? Vai ter que tá em risco. Porque na outra, quem terminou em segundo foi você não esquece, não. Ô, filhão, você não entendeu muito bem, você é meio... Começou a valer só agora, sério. Não é que começou a valer só agora. Tipo, como já vai ter um desafiante, entendeu? Que vai pagar o desafio, que no caso é o João, vai ficar meio que faltando, entendeu? Um desafiante, porque a gente vai ter que jogar outro escadão pra acumular uma derrota, você entendeu? Então, sempre que for assim na terceira vez, se caso o João ganhar, quem acumula a derrota é o segundo. Esses caras vão perder, no caso, entendeu? Meu Deus do céu. Você conseguiu entender ou precisa desenhar? Eu acho que o Inê é meio lerdinho, não conseguiu entender, não. Se você desenhar esses escadona aqui, eu vou agradecer. Toma, Inê. Eu não entendi, foi nada. Nossa, ô João, você tá ferrando? Você tá ligado? Eu tô tentando ajudar. Não. Tô tentando ajudar as ideias do cara? Beleza. Eu estou tentando matar todo mundo. Tá mesmo? Ah, ele tem derpio, mano. Ó, que regaço, velho. Vai, vem, Inê. Inê! Ele tem enderpeel. Mata ele, João, que ele tem enderpeel. Eu? Ô, você é burro, Inê. Mata ele, João. Ô, Inê, você não quer ver ele lambendo a teta do Portuga? Eu quero, mas eu não quero ver eu também sendo o próximo desafiante. Mata ele, João, vamos lá. Ó, João, você quer se livrar dessa teta aí? Parei. O quê? Não. Ah, tá. Pra mim me livrar disso aqui, eu tenho que ganhar. Ah, demorou. Ué, de qualquer jeito eu tô ferrado. Se eu não ganhar, o que que eu vou fazer aqui? Se você ganhar, você tá livre do desafio, filho. Então, mas se você ficar em segundo, do mesmo jeito, você tá ferrado. Se o João perder e você ficar em segundo, você tá ferrado. Se o João, se o João perder e eu ficar em segundo, eu estou ferrado. Ah, dane-se o João, então. Como assim, dane-se... Oi, Ney. Você sabe que um dia você vai perder e eu vou escolher seu desafio. Oxe, por quê? Porque eu decidi isso agora. Eu vou escolher seu desafio. Não, não vai mesmo. Não, o do Ney, ele já tem uma fobia, entendeu, João? Ele tem uma fobia... Que ele não pode. Ele não pode ver inseto, ele grita e esperneia. É sério, entendeu? Isso? Olha lá! Lógico que não, você lembra um dia lá que eu vi uma. Como é que é o negócio? Uma aranha? Lembro, você correu.
Meu Deus, né? Não, ó, não corri não, velho. Eu fiquei parado só. Nossa, gritou assim. Ah, então, parar de medo, só se for. Ele ficou travado. Inezinho, não vou deixar você subir, não. Vocês briguem, briguem muito aí, porque eu tô ganhando esse negócio aqui. Tá? Não, filho da mãe! Tá mesmo, velho? Eu não tô conseguindo acertar o filho da mãe do Inê. Ai, que pena! Ah, acertei. Mano, tem uns Creeper que explode aqui. Não, tem uns... Não, aí é mancada. Tem uns Creeper com roupa de DNT, é isso que eu quis dizer. Que regaço, viu, velho? Mano, tem um Creeper que explode. Ah, não, meu Deus do céu. Edu, me deixa. Tô te deixando, João. Se coloque no meu lugar, pensa que coisa horrível. Não é meu pé de Portuga? Não, não, ninguém falou pé, é sovaco. Não coloca outras coisas. Tudo. Não, mas se, ah, não. Eu não sei o que é pior. Qualquer um é. Tudo, você vai lamber tudo. Não, que tudo. Que... Vai lamber tudo dele, filho. Qualquer coisa que vocês escolherem já é ruim. Ai, que merda mesmo, viu, velho? Você quer brincar, né? Você vai brincar de verdade agora. Vou brincar então. Vou brincar. Boa. Só eu consegui comer meus negócios aqui. Ó como ele vai! Ó como ele vai! Eita! Eita, bichão! O cara tem umas 200 enderpearls, não sei de onde ele arrancou tanto. Eita, bichão! Ai, deu merda na minha escadona! Pode. Deu merda inteira na minha escadona. Boa, Edu. Deu a vida do Inê na minha escadona. Ah, não. Olha o regaço. Nossa. Meu Deus! Que foi isso? Isso? Não, só... Ah, não! Boa! Boa! Mano, eu vou arrumar meu inventário, velho. Quando eu voltar, vou voltar fazendo um rebento. Não, eu preciso fazer um negócio aqui, né? Desculpa. Não, desculpa nada. Se ferra aí. Poxa, desculpa. Você tá tentando me explodir, filho? Claro. Ah, beleza, então. Inê. O quê? Eu matei. Você tá ligado que você não ganha mais, né? Eu sei que eu não ganho mais, então eu vou infernizar você pra você ficar em segundo. Poxa, mas por quê? Porque você vai se ferrar também. E o Edu? Por que o Edu nunca se ferra? Pera aí. Porque eu sou... Não. Eu sou mito. Ah. Ah, pera aí, por que ele nunca se ferrou? Vai embora, Inê! Não. Você tá reclamando demais! Não! Porque... Não! Ah, morreu o caramba, mano. Não é nem esse problema, Inê. O problema é que você tá falando demais do meu irmão, quer que eu se ferro. O coração peludo se ferra, ó. Coração peludo o quê? Inê, ó, não! O seu foi contado. Vai, moleque! Não! Não, não, não! Ferrou! Ferrou! Os dois morreu? Os dois tá no mesmo lugar, não é só isso, não é só os dois morreu. Os dois tá na mesma posição. Meu Deus do céu. É, moleque. Para com isso, Edu. Sai fora. A minha do céu, olha o Não! Ô, mano, não tem como passar na minha escadão, sério. Bugou. Escadona do Edu tá cheia de... Nossa, cheia de lava. Meu Deus do céu. Não. Isso é bom. Não, bugou minha escadona, mano. Sério, não tem como. João, até você tem a chance de ganhar. Não, bugou minha escada. Você não tá entendendo. Não tem pega os cogumelos, Edu. Ó, Edu, se eu ganhar o GM, eu posso te ajudar. Você pode me ajudar pra quê, besta? Ah, eu ganho o GM, te ajudo, ué. Se é assim, então? Você fica em segundo? É, assim, não tem... É, não tem como você ficar em primeiro. Como você ficar em primeiro? Me fala aí. Como? Assim, ó. É, ó. Tá tentando me matar mesmo? Não! Ó, como que o Inê não morre, mano? Tá todo mundo junto? Por que eu tomei na que bote, ó? Filho da mãe! Não tá ficando mole pra ninguém, não. Beleza. Aí, fica... Beleza. Sai de casa, comi pra caramba. Beleza. Fica brigando vocês dois aí. O quê? Você não vai ganhar, filho. Não adianta. Eu vou sim, né? Quem disse que não? Ainda não acabou? Eu e o Edu pode ficar brigando aqui até amanhã. Você não vai ganhar. Mano, isso aqui não... Ah, velho, esses bichos... Que merda de bicho é esse, velho? Ah, esse merdinha desse... Nossa, mano, eu juro pra você, eu que vou passar o leite condensado no tudo do Portugal. Você vai fazer nada, Inê, eu tô falando. Vou passar... Mano, se você moscar, eu passo até naquela testa dele que é suada pra caramba. Oh, não tem como, sério, não tem como jogar esse negócio. Ô, tá cheio de lava no mercadão, não vale, gente. Ah, eu caí sozinho! Não tem por onde passar, mano, você não tá entendendo, não tem como fazer nada. Sai, bicho! Pega bloco, pega água... Ó, se você quiser, Edu, não que eu tenha supondo assim que tipo assim, você vai perder. Mas se você quiser, eu posso ganhar e ajudar você. Ah, vai ajudar eu, vou ficar com um ponto valendo. Nossa. É a única alternativa que a gente tem, Edu. Vamos utilizar ela, vamos. Mas falou, esse chão é um merdinha mesmo, né, velho? O cara quer... Mano, o cara quer que eu perca. Mano, meu sonho era ver o Edu fazendo um desafio só. Você meu vai sonho, sonhar. Só meu sonho, velho. Acho que o sonho de todo mundo é isso. Ninguém nunca viu o Edu se ferrando. É lógico, eu sou experto no, na arte do roubo. Você fala que você é do capão, mas eu... Na arte do quê? Roubo. Ah, demorou. Demorou, então. Nossa, capão redondo vai comer solto agora aqui.
Peraí. Cadê o... É sério mesmo? Sério mesmo? Pera aí, então. Ele vai ganhar de nós, Inê! Ele vai ganhar de nós, Inê! Ai, eu travei! Ô, Inê, ele vai ganhar de nós. Você tá brigando entre nós que ele vai ganhar de nós. Você tá vendo isso, né? Você quer isso aí. Você tá querendo isso aí. Eu tô sentindo isso. Ele não vai ganhar, Edu. Todo mundo sabe. Ele tá um ferrado, pescador, né? Tem certeza? Eu tô aqui na frente, Inêzinho. Parou, Inê. Parou a briga. Parou. Parou, então, parou. Parou a briga, né? Parou. Tudo pra ele. Quem que me derrubou? Meu Deus. Quem te derrubou? Que peninha, você caiu? Inê, que será que foi, cê, né? Você tá muito ferrado, sério. Eu vou tacar leite condensado em você, vou tacar no seu cabelo aí. Pode lamber o meu também, o meu sovaco, quer lamber também? Não, vou tacar leite condensado no seu cabelo. Já que tá assim, cabelo. Tá lambendo de todo mundo. Inê, você tá zoando demais, Inê. Eu não zoo não, velho. Tá bom, Inê, tá bom. Não, sério. Ó, Inê, eu não desejava mal pros outros, não. Eu não também desejo, não. Você é meu amigo. Ai! Inê. Eu tô falando sério, mano. Te adoro. Ó, Inê, você esquece que você dorme, que você come. Oxi, mas eu tô falando que eu gosto de você, menino. Você é doido? Inê. Então deixa eu ganhar, você gosta de mim, Inê. Bata o Edu aí. Hã? Não. Tenta aí matar o Edu pra você ver. Ô, João, não faz isso. Não é assim, João. Não é que eu não queira te deixar ganhar, entendeu? É que, sabe, não é, rola. É, porque ele quer ver se ferrar. É muito mais legal. Tipo, você já tá quase perdendo. Ô, você tem noção que há anos a gente não consegue fazer um desafio aqui na escada, porque ninguém consegue perder consecutivamente igual você, assim? É. Não, o Inê não fez o desafio dele. É porque ele perdeu consecutivamente. Eu perdi consecutivamente. E no dia que eu vi ligar pra minha mãe lá, me ignorou simplesmente, não, saudade dela. Você tem que fazer aquilo ainda, né? Opa! Opa! O que tá acontecendo aí, gente? Que isso? Quem ganhou? Foi ele! Oh, foi ele mesmo, Lixo Fu! Não, deixa eu saber. Quebrei. Ah, João! João, você conhece o novo comando do Minecraft? Qual comando? Deu merda! Esse aqui, ó! Cadê? Meu Deus do céu, traz o leitão, cadê o leitão? Você gostou do comando? Não gostei, pô. Inê, você tá ferrado. Ô, Edu, você quer matar não, o leitão? Não, deixa eu ganhar, tô ganhando já, Inê. Tô ganhando mata com honra, Inê. Mata ele, pô. Inê, você tá, vai estar tá muito ferrado. Olha aqui, ó. Edu, olha pra mim, tá olhando pra mim? Ô, João. Olha pra mim. Faz de novo, vai, Inê. Tá muito certo. Já era, João, já ganhei. Vamos agora, então, fazer o desafio do João, onde ele vai ganhar as lambidas. Opa, ele vai lamber o subaco do Portuga. Tem como esquecer. Veja um take novo aí, porque a gente vai lá gravar agora. Só porque ele tá precisando. Vou buscar na casa dele agora pra gravar. Ha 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 ha!